Durante a cerimônia, o governador Ronaldo Caiado se comprometeu em pagar os salários dos advogados dativos, que são aqueles que atendem a população carente. A dívida deste ano é de 12 milhões de reais e, segundo o governador, os recursos para o fundo de pagamento serão mantidos. O compromisso que eu fiz e vou cumprir é que toda a dotação do fundo ele será 100% repassado. Mas, lógico, eu não conseguirei ainda, este ano, saldar todo o débito que nós temos com a advocacia dativa no estado de Goiás. E isso não é bom só para a advocacia. Os advogados dativos são aqueles advogados que atendem a população carente, que não tem condição de pagar advogado para sua defesa. Portanto, quem sai beneficiado dessa fala do governador é, sobretudo, a cidadania do estado de Goiás, principalmente a população carente. Cerca de 1.000 pessoas participaram da solenidade de posse dos advogados. O juramento marcou a diplomação dos membros da diretoria da OAB de Goiás, CASAG e conselheiros seccionais. Ficou demonstrada a união da advocacia de Goiás, e a partir da presença maciça da advocacia aqui nesta solenidade tão bonita. Mas, acima de tudo, também é um reconhecimento de um trabalho realizado ao longo de 3 anos pelo presidente Lúcio Flávio, por toda a sua equipe. Eu quero aqui parabenizar todos os advogados, na pessoa do novo presidente, que está reassumindo o doutor Lúcio Flávio. E nós sabemos que o trabalho que ele implantou durante 3 anos foi um trabalho muito bem aceito, muito bem aplausível por todos. Inclusive por nós, do Legislativo também. A chapa que vai comandar a Ordem dos Advogados do Brasil em Goiás pelos próximos 3 anos foi eleita no dia 30 de novembro do ano passado. Lúcio Flávio foi reeleito presidente da instituição. Nós trabalhamos muito, fomos reconhecidos na urna e agora para os próximos 3 anos é a manutenção do ritmo de trabalho, mas fazer com que cheguem mais benefícios ainda para toda a advocacia de Goiás, mas principalmente a advocacia do interior, que ainda precisa muito da presença da OAB.